Olá, meus amores, tudo bom com vocês? Espero que sim. Hoje estou aqui para trazer mais uma receitinha para o canal e hoje vamos fazer uma lasanha de frango super fácil e prático de fazer. Aqui eu já estou com dois peitos de frango, tá? Médio, já está cozinhado. Eu temperei ele a gosto, tá bom? Ele já está todo esfiado aqui. Vou usar esse macarrão, vocês podem usar aquele outro macarrão para lasanha, mas eu vou usar esse daqui, ó. Vou usar molho pronto também, tá certo? Para preparar a lasanha. Já estou com a água aqui do macarrão no fogo, já está fervendo, tá bom? Essa água já está com sal. Eu vou deixar o meu macarrão al dente para poder estar montando a lasanha com vocês. Lembrando que aquele molho que eu vou usar, o molho pronto, eu vou dar mais uma temperada no molho, tá bom? Para deixar com mais sabor. Vou deixar mais ou menos 5 minutos aqui esse macarrão no fogo, tá bom? Volto já com vocês. Bom, meus amores, enquanto o macarrão está no fogo cozinhando, vamos preparar aqui esse molho, vamos dar mais sabor ao nosso molho, tá bom? Aqui eu tô com meia cebola picada, um dente de alho picado, coloquei um pouco de óleo, vou deixar refogar esse alho com a cebola pra gente poder estar refogando o nosso molho. Olha só, depois que refogou o alho com a cebola, vamos acrescentar o molho. Eu vou acrescentar 3 sachês de molho pronto, tá bom? Depois que eu acrescentei os 3 sachês de molho pronto, tá certo? De tomate, vou botar um creme de leite. Colocar também um pouco de pimenta do reino ralado, é a gosto, tá bom? E um pouco de orégano. Vou deixar ferver aqui esse molho, volto já com vocês. Para tirar mais um pouco da acidez do molho, vou botar uma colher rasa de sopa de açúcar. Só para tirar um pouco da acidez do molho, tá bom? Agora vamos deixar ferver esse molho, aí eu volto com vocês. Bom, meus amores, o molho aqui já tá pronto, vou desligar ele, tá bom? Desliguei o molho. Em seguida, vou botar 2 sachezinhos de milho e ervilha. Você pode usar só o milho, tá bom? Querendo? Eu vou usar o dueto, que vem completo. Lembrando que o macarrão já está pronto, tá bom? Eu tirei a água quente do macarrão, escorri na panela mesmo. E depois eu coloquei 3 copos d'água fria para o cozimento do macarrão. Agora a gente vai começar a montar a nossa lasanha. Bom, meus amores, aqui eu já coloquei a primeira camada de molho, tá bom? Na nossa forma. Porque como eu estou filmando sozinha, assim, no tripé, não vai dar para me mostrar para vocês o passo a passo, assim, da primeira camada. Pronto, depois que eu coloquei aqui o primeiro, o molho, vou colocar a camada do macarrão, vou misturar esse frango com esse molho, vou colocar aqui o frango. Bom, eu só coloquei a primeira camada sem o frango, tá bom? Só o molho com milho e ervilha aqui embaixo, a primeira camada. Agora eu vou misturar e vou começar a montar a primeira camada, aí eu mostro pra vocês. Olha só, aqui eu já coloquei a camada do macarrão, tá bom? Agora eu vou colocar o frango junto com o molho. Como eu mostrei pra vocês, eu misturei o frango com o molho, ó. Agora eu vou fazer a camada do frango, tá bom? Ah, essa minha cachorra é uma benção. Olha só, aqui eu já fiz também agora a camada do frango com o molho, tá? Agora eu vou fazer a camada do presunto com queijo. Vou fazer aqui a camada, tá bom? Então, vocês vão seguindo assim, esse passo a passo. Primeiro o molho, depois o macarrão, o frango, o presunto e o queijo.
Olha só, meus amores, olha que ficou pronto. Eu peguei o queijo mussarela, eu picotei ele por cima, tá, do presunto. Lembrando que a primeira camada que eu fiz foi do molho, a segunda do macarrão, a terceira foi o frango junto já com o molho e a quarta eu fiz com queijo e presunto. E assim seguiu passo a passo, ao todo ficou três camadas, tá bom? E finalizei em cima com o queijo mussarela, tá bom? Agora eu vou levar no forno. Assim que tiver pronto, eu volto com vocês para mostrar o resultado dessa deliciosa lasanha. Bom, meus amores, a lasanha ficou pronta. Vou mostrar pra vocês o resultado de como ficou essa lasanha, tá bom? Foi de um jeito bem fácil, bem simples de fazer. Espero que vocês tenham gostado. Vão logo deixar meu joinha, tá bom? Se inscrever no canal e compartilhar no vídeo. Agora vamos lá que eu vou mostrar pra vocês o resultado da lasanha. Olha só como ficou essa lasanha, tá bom? Vou mostrar aqui pra vocês. Olha aqui, ficou bem cremosa. Tá super quente, que eu tirei do forno agora. Olha só isso. Esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Vão deixar um joinha, se inscrever no canal, compartilhando o vídeo e até o próximo vídeo.